Esta reunião presencial da audiência pública número 10 de 2023. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar o presidente da FIEPA, senhor José Conrado Azevedo Santos, pela gentil cessão desse auditório para a realização da audiência pública da revisão tarifária periódica da Equatorial Pará. Cumprimento também o presidente do Conselho de Consumidores de Equatorial Pará, senhor Wilson Schuber. Cumprimento igualmente o gerente de relações institucionais da Equatorial Pará, senhor Álvaro Bressan. O procurador do Estado do Pará, doutor Rafael Rolo. Igualmente o chefe de gabinete do senador Zequinha Marinho, senhor Anderson Costa. O diretor da Confederação Nacional dos Moradores, senhor Sebastião Santos. E o coordenador do Movimento de Atingidos por Barragens, senhor Miguel Dantas. Conforme disposto no site da ANEEL, desde o dia 1º de junho de 2023 e publicado no Diário Oficial da União no dia 2 de junho de 2023, a Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de recebê-los para participarem da presente reunião, que tem como objetivo obter subsídios a fim de aprimorar a proposta de revisão tarifária periódica da Equatorial Pará, distribuidora de energia S.A., a vigorar a partir de 7 de agosto de 2023. Ainda aqui, definiremos os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para o período de 2024 a 2027. Da mesma maneira, informo a plena divulgação dessa audiência pública, pelas rádios Raulan e Liberal, pelos jornais O Liberal e o Diário do Pará, por outdoors localizados na Avenida João Paulo II, próximo ao Parque Estadual do Utinga e na BR-316, ao lado do Hospital Rap Vida e próximo ao Shopping Castanheira, e cartazes afixados nos postos de atendimento da Equatorial Pará, carros de som nas principais vias de Belém. Não obstante, destaco a participação das autoridades aqui presentes e fico grato pelo atendimento ao convite realizado pela ANEEL. A ampla divulgação desta audiência pública se deu em virtude da presença dos senhores, bem como de todo o nosso público, ser primordial. Destaco ainda que essa audiência pública está vinculada à consulta pública número 14 de 2023. Convido a todos, então, para a imposição de respeito, ouvirmos o Hino Nacional Brasileiro. A diretora desta reunião é composta pelos seguintes membros. Por mim, Fernando Mógena, diretor da ANEEL e presidente desta audiência.
pela senhora Camila Bonfim, superintendente de Gestão Tarifária e Regulação Econômica da ANEEL, e pelo senhor André Ruelli, superintendente de Mediação Administrativa das Relações de Consumo da ANEEL e secretário desta audiência. Para toda a nossa reunião, contamos pela agência com a presença do corpo técnico e diretivo da casa nesta tarde. Eu lembro que os servidores da ANEEL que auxiliam na realização desta audiência pública e aqueles que promovem o cálculo das tarifas do Equatorial Pará possuem grande capacitação técnica e comprometimento com a transparência e com o interesse público, qualidades necessárias e afetas a todos nós, servidores públicos. Vale pontuar ainda que a equipe, além de toda a expertise e compromisso com os ditames legais, mira, sobretudo, na satisfação dos consumidores de energia elétrica. Eu enxergo este mesmo comprometimento em cada uma das senhoras e dos senhores, consumidores de energia elétrica, que estão hoje dedicando parte importante do seu dia a esse relevante exercício de cidadania. Assim, registro a importância para a ANEEL da realização desta audiência pública, pois a ampla consulta à sociedade é um importante instrumento de apoio ao processo decisório da agência, que precede a expedição de suas principais decisões. Logo, estamos realizando esta audiência pública para apresentar aos consumidores os resultados preliminares obtidos no processo de revisão tarifária da Equatorial Pará e coletar as contribuições dos expositores visando ao aperfeiçoamento do processo. Acredito que seja importante ressaltar também que a revisão tarifária periódica das distribuidoras de energia elétrica está definida em lei. Essa ação visa estabelecer o equilíbrio econômico-financeiro da concessão, com definição dos custos operacionais eficientes e dos investimentos realizados com prudência pela concessionária. O processo de revisão tarifária periódica da Equatorial Pará teve início há vários anos, há vários meses, compreendendo, entre outras, as seguintes etapas: a apresentação pela concessionária das informações requeridas, a elaboração pela ANEEL da primeira proposta de revisão tarifária e a apresentação dessa proposta ao Conselho de Consumidores e à concessionária, manifestação do Conselho da concessionária sobre a proposta apresentada, divulgação no site da ANEEL da audiência pública e das notas técnicas com as propostas para a revisão tarifária. As apresentações hoje realizadas, bem como as contribuições que foram enviadas à ANEEL por meio do nosso site ou via correio, até o dia 23 de junho, serão analisadas pela agência antes da decisão sobre as tarifas serem efetivamente aplicadas. Esta reunião presencial obedecerá aos seguintes procedimentos: a apresentação de vídeo institucional da ANEEL, intitulado "Você sabe o que está pagando na conta de luz?", a apresentação da Superintendência de Gestão Tarifária e Regulação Econômica, a apresentação do Conselho de Consumidores de Energia Elétrica da Equatorial Pará e a manifestação de expositores inscritos, limitada a 5 minutos cada. Essa audiência pública tem final previsto para as 17 horas. Dando início, então, solicito que seja apresentado o vídeo institucional da ANEEL, por gentileza. Ação de energia, de transporte da energia até a sua casa. Você conhece todos os itens que são cobrados na sua conta de luz? A tarifa de energia elétrica que você paga todo mês é formada por vários custos: o de geração de energia, de transporte da energia até a sua casa e também custos que cobrem políticas públicas, chamados de encargos setoriais. Além desses, temos os impostos federais e estaduais ou distritais. Também pode ser incluído na sua conta de luz o custo da iluminação pública, aquela dos postes que iluminam a sua cidade. Mas nesta série de vídeos, vamos falar apenas de uma parte dos custos, os subsídios que são custeados por estes encargos. Eles não são criados pela ANEEL, e sim por meio de leis no Congresso Nacional. Eles são recolhidos por meio da conta de luz e repassados aos cofres públicos para implementar políticas públicas. De maneira simplificada, podemos dizer que política pública é um processo com etapas e regras que o Congresso Nacional ou o Governo Federal cria com o objetivo de resolver algum aspecto social, econômico ou criar incentivos para determinados grupos da sociedade.
Alguns exemplos dessas políticas públicas para o setor de energia elétrica são a tarifa social de energia, benefício que é concedido aos consumidores que se enquadram em programas sociais do governo federal, e descontos nas tarifas de consumidores para uso na irrigação e para aqueles que compram energias de fontes incentivadas, aquelas que ajudam a diversificar a matriz energética brasileira. Mas o dinheiro necessário para implementar uma política pública tem que vir de algum lugar, certo? Pois bem, todos os consumidores de energia elétrica contribuem financeiramente com uma parcela mensal para esses subsídios. Cabe destacar que os consumidores faturados pela tarifa social não pagam essa parcela nas suas contas de luz. Para dar transparência às suas atividades e garantir o direito dos consumidores à informação, a ANEEL desenvolveu o subsidiômetro, painel que mostra todos os custos dos subsídios utilizados para compor o valor das contas de luz que os consumidores pagam pela energia elétrica que consomem. Para informações detalhadas sobre subsídios na tarifa de energia elétrica, acesse a página do subsidiômetro. É seu direito ficar sabendo sobre o que está pagando. Para a primeira apresentação, passamos a palavra à Superintendente de Gestão Tarifária e Regulação Econômica da ANEEL, senhora Camila Bonfim, que exibirá a metodologia utilizada e os resultados preliminares obtidos nesse processo de revisão tarifária periódica da Equatorial Pará. Boa tarde. Em nome da Superintendência de Gestão Tarifária e Regulação Econômica da ANEEL, agradeço a todos e todas pela presença. É uma satisfação estar aqui hoje, podendo esclarecer um pouquinho mais sobre o processo de cálculo das tarifas. Acho que esse vídeo institucional já deu uma boa contextualização, mas eu vou falar um pouquinho também sobre esse contexto todo de como funciona o setor elétrico, porque toda essa cadeia produtiva e toda a governança do setor vai se refletir, em certa medida, nas tarifas de energia que são pagas aqui pelos consumidores da Equatorial Pará. Pode colocar do início da apresentação, por favor? Bem para o final. Isso, pode passar. Aí. Bom, então, assim, o nosso país é um país continental, né? Então, a gente costuma dizer que o setor elétrico é um gigante, né? Nas últimas duas décadas, a gente duplicou a nossa capacidade instalada de geração e transmissão de energia elétrica. A gente tem uma matriz energética 86% renovável, né? A gente conseguiu também diversificar essa matriz energética, que era muito baseada em hidrelétrica, o que é muito bom, mas também ampliamos as fontes eólica e solar, né? Então, o Brasil é um protagonista aí mundial na transição energética. E isso também se reflete nas tarifas. A gente tem uma rede básica bastante extensa, né? Eles são linhas de transmissão em alta tensão ligando o norte ao sul do país, 179 mil quilômetros de rede. Hoje só o estado de Roraima ainda não é interligado, mas tem previsão de interligação em 2026, 2027. E a gente tem 103 distribuidoras de energia, como a Equatorial Pará, que atendem as diferentes regiões do país. E também é importante destacar que o serviço de energia elétrica é o serviço público mais universalizado do país. A gente tem um nível de universalização de 99,8%. Então, 99,8% da população brasileira tem acesso à energia elétrica. A ANEEL é responsável pelo cálculo das tarifas, mas ela não é a única responsável pelo valor das tarifas. Como o próprio vídeo institucional já mostrou, são várias instituições, né, que trabalham para o setor elétrico, e cada instituição tem o seu papel fundamental, importante nesse setor, né? Então, toda a política setorial ela é definida a partir das leis e dos contratos, né, que são definidos para o setor, e isso é feito por meio de iniciativas do Poder Executivo e do Poder Legislativo, e a ANEEL é responsável por regulamentar toda essa política que está definida nas leis e nos contratos. Então, assim, um exemplo disso. Por que as tarifas são diferentes por regiões? Isso é uma política tarifária que é definida em lei. Então, não tem como a ANEEL mudar essa
né, calcular outra forma de tarifa se não houver uma alteração legal. Então, esse é apenas um exemplo. Então, a gente faz toda a regulamentação do que está definido nas leis e nos contratos. Né? A gente trabalha com regulação por incentivos. Hoje, as tarifas não refletem os custos reais das empresas, os custos que elas efetivamente gastam, são custos de referência, né? Baseado em mecanismos que incentivam a eficiência e a melhoria contínua do serviço. A gente fiscaliza toda a prestação de serviço, desde a geração, da transmissão, até a distribuição e a comercialização, para garantir que os direitos e as obrigações dos agentes e dos consumidores estejam assegurados. E também trabalhamos fazendo a mediação entre os agentes e entre esses agentes e os usuários do serviço. Também temos órgãos não governamentais e sem fins lucrativos que são responsáveis pela operação do sistema, uma operação centralizada e otimizada feita pelo ONS e pelas operações comerciais do sistema, que é feito pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. E a parte de planejamento da expansão desse sistema para atender o mercado consumidor, a expansão do país, né, o desenvolvimento do país, é feito pela Empresa de Pesquisa Energética, um órgão vinculado ao Ministério de Minas e Energia. Bom, então, quando a nossa ação, né, de acender a luz, muitas vezes a gente não tem a noção, a percepção, né, da cadeia do tamanho da infraestrutura que está por trás dessa simples ação de acender a luz. Então, para aquela energia estar disponível 24 horas por dia para o consumidor, a gente precisa toda uma cadeia de investimentos e de força de trabalho para levar essa energia até o consumidor. Então, já entrando na nomenclatura aqui da revisão tarifária, né? As tarifas que são pagas pelo consumidor final, elas refletem tanto a parte de geração, e aí são diversas fontes, né? Como eu falei, termoelétricas, usinas hidrelétricas, solares, eólicas. Essa energia é transmitida para a rede de alta tensão, até chegar aos grandes centros de consumo, e aí que a distribuidora, que no caso aqui é Equatorial Pará, faz esse serviço de distribuição de energia até o consumidor final. Esses primeiros itens, né, de geração e transmissão, mais os encargos, que, como o vídeo institucional explicou, são destinados para o custeio dos subsídios tarifários e outras políticas públicas do setor, eles compõem a parcela que a gente chama de parcela A e parcela não gerenciável pela distribuidora. Por que que não é gerenciável pela distribuidora? Porque não é ela que presta esse serviço de geração e transmissão. Ela arrecada os valores na fatura e repassa para as respectivas empresas e para os gestores dos fundos setoriais. Tá. Aí tem a parcela B, que aí sim é a parcela gerenciável pela empresa, e aí que está o foco dessa audiência pública. Tá? É na definição dos custos eficientes de distribuição de energia elétrica e, além disso, ainda são adicionados os tributos federais e estaduais. Pode passar. Agora, só para vocês terem uma ideia sobre a composição desses custos na tarifa, né? Então, aí eu peguei aqui uma conta média de luz aqui da Equatorial Pará. Então, em torno de 25% é destinada para geração de energia, 23% para tributos federais e estaduais, 7% para o custeio dos serviços de transmissão de energia elétrica, 11% para os encargos e 34% para distribuição. E aí, mais uma vez, o foco dessa revisão tarifária são os custos de distribuição. Volta rapidinho, só para eu complementar aqui. Eu gostaria de destacar nessa composição da fatura. Deixa só voltar aqui a imagem, só um minutinho. A representatividade, por exemplo, dos tributos. Houve uma redução ano passado, né, com a redução da alíquota do ICMS e com a redução também do PIS/COFINS, da base de cálculo do PIS/COFINS, mas hoje os tributos representam praticamente a mesma parcela, por exemplo, do custo de geração de energia. Né? E os encargos setoriais, que uma década atrás representavam 3% da tarifa, hoje já representam 11%, que é superior à parcela das transmissões e da transmissão.
geração. E isso por quê? Porque houve um crescimento significativo nas políticas que são basicamente os subsídios tarifários, são descontos e subvenções concedidas a determinadas classes de usuários do serviço, como o consumidor baixa renda, o consumidor e o gerador de fonte incentivada, como a geração termoelétrica dos sistemas isolados. Ainda existem alguns sistemas isolados e tem uma geração de energia à base de fonte não renovável, que é um custo mais caro, e todo o Brasil ajuda a custear essa geração. Pode passar. Então, assim, para você, sempre se pergunta, né, como que as tarifas elas estão caminhando em relação a, por exemplo, os índices de inflação. Na última década, as tarifas, aqui a tarifa média Brasil, tá? Aqui não é a tarifa da Equatorial, mas em média as tarifas elas estão acompanhando o IPCA e estão abaixo do IGPM. É claro que cada componente, cada corzinha aí dessas colunas, elas representam uma componente da tarifa, se comportou de forma diferente. O que descolou do IGPM e do IPCA nessa última década? Foi exatamente os encargos setoriais. Deixa eu passar. E aí, como eu falei, é muito importante entender que as tarifas, elas não são unificadas para o Brasil. Elas são definidas para cada área de concessão. E cada área de concessão tem uma tarifa porque cada área de concessão tem uma característica própria, de unidades consumidoras, de consumo de energia por unidade consumidora, de quantidade de rede de distribuição que é necessária para atender esse consumidor, da dispersão desses consumidores ao longo da rede. Então, por exemplo, se você comparar a tarifa, por que a tarifa do Pará é uma das mais caras hoje? Hoje, no ranking de tarifas, sim. Mas se você comparar, por exemplo, se a gente pega uma empresa que tem não características completamente similares, né? Por exemplo, tem quantidade de rede e valores de ativo parecidos com o da Pará. É a do Rio Grande do Sul. Ela tem um ativo imobilizado em serviço mais ou menos da mesma valor da Equatorial Pará. Quilômetros de rede também muito parecido. Número de unidades consumidoras bastante parecido também, mas o consumo per capita lá é o dobro do consumo daqui. E isso faz com que a tarifa do Pará seja maior que a tarifa do Sul, tá? Em função do consumo per capita, que aqui é mais baixo. Então, assim, a principal diferença entre as tarifas, hoje em dia as tarifas do Norte, Nordeste e Centro-Oeste estão maiores que a do Sul e Sudeste, muito em função dessa questão da dispersão dos consumidores e do baixo consumo per capita, e também em função das perdas de energia. As perdas de energia, que a gente chama de perdas não técnicas, né, que são as fraudes, furtos e irregularidades no consumo de energia, por mais que a ANEEL não repasse tudo, né, que isso não é completamente reconhecido na tarifa, o nível de perdas de energia na região Norte e Nordeste ainda é muito maior do que a média do país. Tá? E aqui na região do Pará é um dos índices, é um dos maiores índices, acho que é o quarto índice maior de perda, né? Então, esses são os dois principais fatores que explicam as diferenças entre as tarifas. Pode passar. Bom, então, na hora de definir a tarifa da distribuidora, a ANEEL ela precisa observar tanto os anseios da distribuidora quanto dos consumidores. Então, a gente atua de forma a equilibrar essa relação entre prestador de serviço e usuário. Então, o prestador de serviço ele quer reconhecimento dos custos, a gente reconhece custos que são eficientes, investimentos que são prudentes, estabelecemos também um limite para a remuneração dos investimentos, então é uma remuneração adequada, e a gente procura incentivar e estabelecer limites também de qualidade para que o serviço prestado seja um serviço adequado e que a tarifa seja uma tarifa justa para o consumidor. Bom, então aqui o contrato de concessão ele estabelece três principais eventos tarifários. Hoje a gente está lidando com a revisão tarifária periódica, que acontece a cada 5 anos. É nela que a gente reequilibra os custos de distribuição. Os custos de parcelar são reajustados anualmente,
Tá? Mas é apenas na revisão tarifária que a gente faz esse reequilíbrio dos custos. Então, a gente reconhece os investimentos que foram feitos nos últimos anos de forma prudente, a gente estabelece novos limites para os custos e a gente reforça os nossos mecanismos de incentivo à eficiência e à qualidade, que eu vou explicar mais na frente, que o principal deles é o fator X. E com isso, a gente consegue compartilhar com os consumidores essa eficiência que foi alcançada pelas distribuidoras. Pode passar. Então, aqui, quando a gente estabelece uma revisão, a revisão tarifária periódica, a gente está olhando especificamente para as características da região, da área de concessão definida para a prestação de serviço da Equatorial Pará. E aí tem diversas informações que a gente considera, dentre essas, a área atendida, a quantidade de municípios, a população, o número de unidades consumidoras, o consumo, os quilômetros de rede. E diversas outras características, como, por exemplo, indicadores socioeconômicos, que é o que a gente chama de indicadores de complexidade para atendimento daquela prestação de serviço. Porque, como é um monopólio natural, a gente procura, por meio dessas essas metodologias de incentivo, emular uma competição para que a gente consiga estabelecer referências de eficiência e tarifas máximas para aquela consumidora, para aquela prestadora do serviço, que é um monopólio naquela região, né? Então, a gente tem mecanismos que conseguem emular uma competição para trazer um custo eficiente para a tarifa. Então, nos custos da parcela A, né, que é o foco aqui da revisão, a gente define os valores dos custos operacionais, que é para a cobertura dos custos com pessoal, material, serviços e terceiros, e também estabelece um custo de capital, que é basicamente a reposição dos equipamentos de distribuição que já foram depreciados, mais os investimentos para a expansão, e uma remuneração adequada para aquele capital investido. Pode passar. Então, já chegando nos resultados, e aqui eu destaco se são resultados preliminares, como o diretor já ressaltou, porque a gente ainda depende da atualização de muitos valores e basicamente a gente depende do resultado da fiscalização. Quando a gente faz uma revisão tarifária, os investimentos realizados pelas empresas, eles são submetidos a uma fiscalização pela ANEEL. A equipe de fiscalização da ANEEL estava na semana anterior fazendo exatamente a avaliação da base de remuneração regulatória da distribuidora para fins da gente concluir esse processo. Então, esses resultados aqui ainda são preliminares e vão depender do resultado dessa fiscalização. Então, o resultado da revisão da parcela B, que é o foco da revisão tarifária, resultou numa redução de 4,51%. E aí a gente mostra cada um dos componentes desta parcela B, que são os custos de distribuição, como eu falei, né? Os custos operacionais e toda a parte do custo de capital. Pode passar, por favor. Então, somando a revisão da parcela B com o reajuste da parcela A, como eu expliquei, daria um índice de revisão tarifária menor que 1%. Mas por que a gente está chegando num efeito de 16,85%? Porque a gente tem o que a gente chama de componentes financeiros. O que são os componentes financeiros? Nada mais são que variações de custos dos anos anteriores, dos reajustes anteriores, que ainda não foram reconhecidos nas tarifas. E por que não foram reconhecidos nas tarifas? Por diversos motivos. Desde 2019, 2020, 2021 e 2022, ocorreram diferimentos dos reajustes tarifários para que eles ficassem mais ou menos em linha com os índices inflacionários. E por que isso foi feito? Porque a gente passou por um período de pandemia, uma crise mundial em 2020, e também passamos por um período de crise hidrológica, que fez com que os custos da energia subissem muito. Então, de forma a amenizar aqueles impactos naqueles anos, tá? Esses custos foram diferidos e parcela desses custos estão sendo reconhecidos agora. Então, por isso que a gente chega num efeito médio de 16,85%, mas ressalto, esse valor ainda é preliminar. Pode passar.
Bom, fora a variação dos componentes de parcela A e a revisão dos componentes de parcela B, outro importante parâmetro, né, que é definido pela ANEEL é o nível de perda de energia. Como eu falei, a distribuidora ela é obrigada a comprar energia para atender todo o seu mercado consumidor. Tá? Mas parcela desse consumo não é faturado pela distribuidora por questões de irregularidades, fraudes e furtos. Ah, toda perda de energia é repassada para os demais consumidores pagarem? Não. A ANEEL também estabelece um limite máximo. E aí como que ela faz isso? Também com uma análise comparativa. Ela compara com outras empresas que têm níveis de complexidade socioeconômico similares com a concessão do Pará e estabelece o valor máximo de perda de energia que vai para a tarifa. Aí o restante? O restante é arcado pela própria empresa. Tá? Então, a gente tem perdas perdas físicas no próprio caminho da energia, né? no processo de distribuição e transmissão, e tem as perdas que a gente chama não técnicas ou comerciais, que são as fraudes, os furtos e as irregularidades. Pode passar. Outro parâmetro bastante importante, como eu falei, é o fator X. O que é, afinal, o fator X? O fator X é o principal mecanismo de incentivo à eficiência e à melhoria contínua do serviço e o principal mecanismo de compartilhamento desses ganhos com os consumidores. As empresas são incentivadas a reduzir seus custos, né, buscar ser mais eficiente, e parcela desse ganho das empresas é repartido com os consumidores por meio do fator X. Como a gente faz esse compartilhamento? A parcela B, que são os custos de distribuição, nos reajustes dos anos subsequentes à revisão, no caso da Equatorial Pará, ela é atualizada pelo IGPM. E quando a gente atualiza pelo IGPM, a gente desconta o fator X. Então, ela vai receber uma atualização menor que a inflação, justamente para compartilhar a parcela desses ganhos com os consumidores. Aí o fator X tem três componentes. Pode passar, por favor, o próximo slide. O PD, o T e o Q. O PD e o T é o de produtividade e a trajetória de redução dos custos operacionais, são fixados agora na revisão tarifária e permanecem fixos até a próxima. E o componente Q, que é o de incentivo à qualidade, ele é calculado anualmente. Então, no caso do Equatorial Pará, esses são os valores que a ANEEL está fixando para os componentes PD, T e Q. Tá? Então, o componente PD, a gente fixa porque a gente sabe que os custos das empresas, né, no caso da Equatorial, ele não cresce na mesma proporção do crescimento de mercado. Então, ela tem um ganho de produtividade. Então, ela tem um ganho? Tem, mas parcela desse ganho vai para o consumidor também. A gente também tem uma parcela que incentiva ela, mesmo tendo ganho de produtividade, a ser mais eficiente ainda, a reduzir seus custos, e outra parcela que é para incentivar a qualidade. Quanto maior a qualidade, maior a tarifa. Quanto menor a qualidade, menor a tarifa. Pode passar. Então, qual que é o nosso principal indicador de qualidade? Ninguém quer ficar sem energia, ninguém quer ficar no escuro, não é? Então, a ANEEL estabelece limites máximos do número de vezes e da quantidade de horas por ano que o consumidor fica sem energia elétrica. São esses os principais indicadores de qualidade. Existem outros indicadores, né? Até o nível de satisfação dos consumidores, né? O IASC também é utilizado para medir a qualidade do serviço das distribuidoras, mas esses são os dois principais. E é na revisão tarifária que a gente estabelece esses limites. Então, esses são os limites do DEC. Então, a gente tem aí nas barras, né, os valores realizados pela empresa e os limites que a gente estabelece de horas para que os consumidores possam... o nível máximo, né, porque a gente sabe que podem existir fatores que vão além da gestão da empresa e que podem acabar resultando numa interrupção do fornecimento em algumas horas do dia, do ano. Aí, por que que esse indicador não reduz tanto de um ano para o outro, esses indicadores? Pode passar outro também, Giovana. Por que que é uma trajetória suave, né, de redução? Por quê? Porque
quando você aumenta esses você se torna, na verdade, diminui os limites, né? A ANEEL fica mais rigorosa, a empresa também tem que investir mais. E isso pode se refletir também em aumento de tarifa. Então, não dá para mudar esses indicadores de um ano para o outro, porque isso também pode resultar em um aumento de tarifa. Como eu falei, quanto maior a qualidade, maior a tarifa. Então, a gente também tem que fazer uma trajetória factível, né, para que não tenha tanto impacto na tarifa e que seja factível, seja possível a distribuidora alcançar. Acho que esse era o último. Espero ter esclarecido. Tem mais dois, na verdade. Então, assim, como a gente sempre é questionado, né? Como reduzir a tarifa? Então, acho que cada um tem a sua responsabilidade aí para reduzir a conta de luz. O legislador fazendo políticas tarifárias com racionalidade econômica, né? O Estado pode reduzir a carga tributária, o regulador pode melhorar as suas metodologias de revisão tarifária, pode melhorar, sim, para incentivar ainda mais as distribuidoras a reduzirem os seus custos. A concessionária deve praticar o serviço com as melhores com inovação, com as melhores práticas de gestão para buscar ser mais eficiente, e o consumidor tem um consumo consciente, não desperdiçar energia e buscar práticas de eficiência energética. Por último, aqui é o cronograma, né? A gente está hoje na segunda fase da audiência pública, número 10 de 2023. Esse processo ainda está sendo instruído, como eu falei. O fim da contribuição dessa CPE em 23 de junho, e a previsão é que o resultado final dessa revisão tarifária seja deliberado no dia 1º do 8, para as novas tarifas entrarem em vigor no dia 7 de agosto. Era isso, muito obrigado. Boa audiência para todos, todas. Eu agradeço à superintendente Camila pela apresentação, bastante didática, bastante clara, e convido para fazer uso da palavra o consultor do Conselho de Consumidores de Equatorial Pará, o senhor Carlindo Lins. Boa tarde a todos. Eu queria aqui cumprimentar a banca aí da ANEEL, o presidente da audiência, doutor Fernando Mosna, a superintendente da tarifa, Camila Bonfim, o superintendente do SMA, doutor André Ruelli, e o Jorge Valente, que faz parte da equipe lá do SMA também. Não sei nem se ainda está lá. Queria aqui também cumprimentar a Equatorial presente aqui, não só seus dirigentes, como a equipe técnica, o presidente do Conselho de Consumidor aqui e todos os outros presentes. Como é que você controla aí? Que eu sempre faço a apresentação do Estado. O Estado é isso aí. O que eu apenas observo aí, uma coisa que até a doutora Camila colocou, é a nossa densidade, tá? Isso pesa também. Pouca gente num espaço muito grande. A gente vai ver lá adiante, tá certo? Isso aqui nós apresentamos já anteriormente. E também apresento lá, mas vou entrar em mais detalhes, o IDH do Estado, um Estado riquíssimo, mas é o 24º IDH Desenvolvimento. Aqui é informações comerciais. O que me chamou a atenção, e até questionei a Equatorial, é que o industrial, que normalmente era o carro-chefe no consumo, ele praticamente hoje está igual o rural. E tive a surpresa que houve uma migração muito grande para o Mercado Livre. Tá? Uma migração extensiva mesmo. Então, hoje o industrial representa já na parte de consumo só 4,42
quando realmente ele sempre foi a liderança no consumo do Estado. Isso para mim foi uma surpresa. Aqui nós temos 2 milhões e 900 consumidores, ali, ó, tá? Só que desses 2 milhões e 900 consumidores, uma coisa que eu queria destacar, e foi até destacado nessa semana passada que tivemos lá, pelo próprio presidente da Equatorial Pará, é que dois terços dos consumidores são justamente da tarifa social. E eu vou com mais adiante. Como é só o residencial, 77% dos consumidores de tarifa social, 77%, tá? É tarifa social no Estado. Acima de 2/3, inclusive, porque só pode ser tarifa social o residencial. Aqui outra coisa que pesa muito, que também já foi citada aí pela doutora Camila, é nós temos ali na área rural praticamente um consumidor por quilômetro. E, na realidade, como o setor elétrico ele é um condomínio, quando você faz esse rateamento aí, pesa justamente para esses consumidores, tá? Devido justamente a esse espaçamento que existe. Tá? E, inclusive, existem alguns municípios que não chega nem a ter um consumidor por quilômetro. Alguns municípios. Quero fazer esse registro aqui. Tá? Há uma coisa que sempre o Estado cobra, eu faço questão de toda a apresentação colocar, é que o Pará é um grande produtor de energia. Nós temos duas maiores usinas, entre as três do país, que é o Belo Monte Tucuruí, além de nós dividirmos aí Teles Pires com o Estado do Mato Grosso. Agora, o interessante é que essa energia, isso é uma coisa que eu quero fazer um destaque aqui, a energia que a gente coloca à disposição do país, ela sai a um preço em torno de R$ 200,00, e nos últimos leilões, eu tive curiosidade de ver na CCE, até um preço abaixo de R$ 200,00. E nós estamos arriscados a comprar essa mesma energia que a gente entrega a R$ 200,00 por mais de R$ 1.000,00. Eu quero fazer esse registro aqui, tá? Aqui é o DEC e o FEC. Uma coisa que eu chamo a atenção, e a Camila até colocou ali, a Equatorial ela alcançou os índios regulatórios até com sobras. Então, qualidade custa dinheiro? Custa. Mas a Equatorial investiu bastante, tanto é que, tanto no FEC como no DEC, a permanecer essa curva que está sendo proposta, vai terminar o ciclo ainda abaixo do regulatório. Então, o que a Equatorial investiu bastante. Trocou a rede, os transformadores todos trabalhavam aqui com sobrecarga, hoje trabalham com folgas, tá certo? Então, esse investimento já foi feito. O que tem que fazer hoje é só conservar. Não vai precisar de tanto dinheiro para justamente manter o que aí está. Então, vai se correr o risco de chegar no final do ciclo, em 2027, com tanto DEC e FEC abaixo do regulatório. Está aqui. Ó. Essa curva aqui mostra com muito mais clareza o que nós acabamos de comentar aqui. Está certo? O avermelhado ali é justamente o FEC e o azulado é o DEC. Então, você vai chegar em 2027 ainda com tanto o DEC com o FEC abaixo do regulatório. Então, já foi feito grandes investimentos pela Equatorial. Bem, aqui, gente, eu até coloquei na apresentação da outra vez, e aqui apenas eu coloquei ali um asterístico, algumas situações que eu acho que têm que ser observadas pela ANEEL. Que você tem um histórico ali, tá? De DEC, numa determinada relação, num determinado patamar, e, de repente, a proposta que está sendo colocada é 3-4 vezes maior, tá certo? Ou seja, já tem uma situação muito satisfatória em determinados municípios, e o sinal que está se colocando aí é, olha, você pode piorar o serviço aqui até chegar num determinado nível.
E eu acho que esse não é o posicionamento que o consumidor dessas localidades querem. Tá certo? Então, eu coloquei em asterísticos algumas situações que eu acho que deve ser revisto pela ANEEL. Aqui a gente vai ver que ali nós temos as perdas no processo da tarifário, da rede básica, aquela parte lá de baixo, a técnica, essa meia amarelada, e a azul é justamente a não técnica, que, na realidade, a não técnica não envolve só furto de energia. Eu quero fazer esse registro também. Leitura errada, defeito no consumo no medidor, erro de faturamento, está tudo nessa não técnica também. Tem que se colocar esse registro aí. E o que me chama a atenção é que está praticamente, apesar dos investimentos que se teve na parte da técnica, você vai ver ali no gráfico que praticamente a técnica e a não técnica, na parte de perda no processo tarifário, é praticamente a mesma. Justamente aí vem a justificativa que ela falou. As nossas distâncias de rede perdem muito no caminhamento dessa energia. E nós temos que restabelecer para dar um padrão de qualidade nessa energia, que hoje a grande preocupação da ANEEL é o DEC e o FEC. O produto, que é uma coisa que eu venho batendo muito, tem que ser olhado também, que é o nível de tensão. Porque nós, hoje, aqui, inclusive, é conta-contrato. Então, todos os consumidores daqui do Estado assinaram um contrato com a Equatorial, onde estão definidos, inclusive, esses indicadores técnicos lá de tensão. E não é só no Paraná, não. No Brasil todo isso não é bem fiscalizado. Tá? É bom fazer esse registro aí, que o nível de tensão realmente não é uma coisa que é bem olhada, e tem que ter uma atenção muito grande hoje, não só pela qualidade do serviço, mas sim pela qualidade do produto. Bem, aqui nós temos lá o custo das perdas no processo, está ali, referente àquele primeiro gráfico lá, você vai ver que tanto a TEC como a NONTEC praticamente são iguais. E aqui nós colocamos esse comparativo, que nós temos ali a parte clara do azul, é a tarifa sem o tributo, né? E, já entrando a parte do tributo, é aquela complementação lá em cima, e, na realidade, em todo o histórico aí você pode ver, com a exceção de 2013, a gente tem a justificativa daquele decreto dos 20%, é que está abaixo, tá certo? Mas o percurso todinho ali, na realidade, a tarifa está acima do IPCA e do IGPM. Bem, aqui é o custo da energia. Olha ali. Isso aqui eu peguei ontem da CCE. Então, você vai ver que até 2019, você tinha realmente, mas quando você chega em 2020, até seguir 2021, aliás, em diante, você tem um custo da energia lá embaixo, ó. Tá certo? Eu peguei o norte, porque lá não é estratificado por estado, e sim por região. Então, você vê que tem um custo muito baixo, na realidade, a partir desses últimos anos, ok? Aqui a perda não técnica e a perda técnica, aquela parte mais amarelada é a não técnica, e aqui é a regulatória. Tá? Na realidade, houve um avanço muito grande. A Equatorial ela entrou aqui no final de 2012, então a gente não conta 2012, a gente passa a contar a partir de 2013, e você vai ver que houve um avanço muito grande, significativo mesmo. Tá? E aqui nós colocamos uma tabela assim, tá? Que tem em cima daquilo o que a gente chama de índice de complexidade. Isso é um troço que nos preocupa muito. Então, eu tive a preocupação de identificar o grupo 1, aqueles que têm acima de 400 mil consumidores, e o grupo 2 abaixo. Então, você vai olhar ali o que está negritado, são justamente aquelas empresas que estão localizadas no Norte e Nordeste. Então, você vai ver que, entre as 10, 9 empresas são do Norte e Nordeste. Só sobrou Light, porque a Light é um caso especial. Tá? A Light, a participação do Estado, não existe participação do Estado no morro, e, na realidade, como se diz, é um ponto fora da curva. Tanto é que ela tem o segundo maior índice de complexidade do país. Tá? No grupo 2... Também coloquei duas
concessionárias, que é o Amapá e o Roraima, que um é a primeira e outra é a terceira. Fora isso, tem os outros estados que não fazem parte, mas estão muito próximos. Sergipe é o 13º, está certo? Rio Grande do Norte é o 16º. O que está mais afastado é o Tocantins, que é o 23º. Isso dentro de 53 concessionárias que hoje existem no mercado. Bem, aqui é o custo das perdas não técnicas, ok? Isso aqui é da ANEEL, eu apanhei justamente. Ali você tem o TME, é a tarifa média da energia, ao longo de todos os anos, de 2013, esses 10 últimos anos eu coloquei ali, tá? As perdas não técnicas estão lá, os valores físicos, e quanto custou aquilo ali. Então, eu apanhei e coloquei isso aqui, uma tabelinha aqui do lado, em cima, justamente, ali eu tenho o custo total das perdas, que é aquela, daquela planilha da ANEEL. Eu peguei a perda não técnica regulatória e peguei a perda não técnica, justamente, a real. Eu não coloquei a real, tá, mas tá ali eu coloquei o A para diferenciar. E verifiquei quanto representa a perda não técnica em cima da real. E nós temos aquela coluna ali. E transformei aquilo ali justamente em reais, o custo. Então, você vai ver que no final dos 10 últimos anos, a média tá, da perda não técnica em cima da técnica, em cima da total, é de 86,86%, ou seja, quase 90%. Então, aquilo é uma coisa que eu questiono muito. Qual é o incentivo que a Equatorial tem de buscar, de correr atrás, de fiscalizar mais, se ela já tem praticamente 90% garantido na tarifa? Isso é uma coisa que tem que ser observado, tá certo? Eu não correria atrás, eu já tendo quase 90% garantido na tarifa. E ali as tarifas homologadas, tá? De 2014 até o... Aqui a última é uma projeção que está sendo feita, essa que está sendo discutida ainda aqui, mas a se concretizar essa homologação, nós vamos quebrar a barreira dos R$ 1.000. Uma coisa que é impensável até 5, 6 anos atrás. Impensável. Então, ali estão justamente os valores. O que eu chamo a atenção aqui é que, nesse mesmo período, a inflação foi de 61%, e nós tivemos, na alta tensão, uma correção no mesmo período de 110%, no baixa tensão de 113%, no o efeito médio de 113%, e na tarifa residencial, que é o peso pesado no bolso do consumidor, 215,87%, 3,5 vezes o valor da inflação. Aqui eu sempre coloco, aí eu chamo de boca do jacaré. Eu estou fazendo uma comparação entre a maior tarifa do país, que é a do estado do Pará, e a menor tarifa do país, que é do Paraná. Então, a tendência é justamente cada vez se afastar mais. Isso, não tenha dúvida, está ligado justamente àquele índice de complexidade, que eu sempre comento lá mesmo dentro da ANEEL, que esse índice de complexidade, ele tinha que ter uma função de procurar reverter a situação socioeconômica daqueles estados e melhorar o desenvolvimento daqueles estados. Da forma como ele é colocado na estrutura tarifária, ele penaliza o consumidor, ele penaliza os estados, porque você puxa uma tarifa para cima e, justamente, os empreendimentos não chegam nesses estados. O estado do Pará é um estado riquíssimo. Quem vai se instalar no estado do Pará com o tamanho dessa energia que tem aí? Nós estamos hoje com a terceira maior tarifa, tá? A se concretizar a homologação, nós vamos disparar e passar justamente acima de 1.000. Ali estão todas as tarifas do país, tá? Aqui, o que é que eu fiz? Aqui a energia faturada, interessante, eu procurei as perdas, e no site da ANEEL só tem até 2021. E eu fui em cima justamente para ver inadimplência. Só tem até 2020.
Só até 2020. Então, eu creio, viu, que nós temos que... Porque nós temos que trabalhar com valores mais recentes. Eu não posso trabalhar com valor de 3 anos atrás. Eu acho que isso tem que ter uma certa... Olhar com mais atenção por parte da ANEEL. Então, 2020, isso aqui se refere... Eu fiz questão de colocar janeiro de 2020, fevereiro, colocar o 2020 ali do lado para deixar bem claro que isso aí são até só o ano de 2020. E dezembro, por conhecer também, não existia lá. Só até o mês de novembro. Então, se faturou 5.666. Ali, não dá para ler lá no final, tá certo? Não dá. Está muito pequenininho aquela tabela, mas dá em torno de 900, não sei quantos ali, eu não estou vendo, tá? Mas aquilo ali representa 7% do faturamento da empresa. O que é aquilo ali? São as receitas irrecuperáveis. Ou seja, o que a empresa não puder cobrar dentro de um determinado período, ela pode jogar na tarifa, na revisão tarifária, tá certo? Então, aquele valor, aquele 7% do faturamento, ele entra. E o que mais também me chamou a atenção é que daqueles receitas irrecuperáveis, os órgãos públicos estão lá pendurados, tá? Ou seja, o que eu acho que é uma coisa que tem que ser olhada, porque todo órgão público, pelo que eu entendo, tem que ter seu orçamento pré-aprovado com antecedência. Então, ele deixa de pagar a energia e 13%, está lá o valor, 13% de todas as receitas recuperáveis, quem vai pagar somos nós. Vai estar nessa revisão tarifária. O que eu acho uma baita de uma injustiça. Tá certo? Isso é uma coisa que tem que ser olhado. Tá? Isso aqui é uma classificação que a ANEEL fez em cima da qualidade, avaliando os aspectos técnicos. Não dá para ver, mas eu vou dizer para vocês que a Equatorial hoje, pela avaliação da ANEEL, é a quarta colocada no país, em cima de 53 concessionárias. Não sei se dá para ver, está muito pequeno, mas é a quarta colocada, tá certo? Mas, pela percepção do consumidor, aquilo é o que o SMA utiliza para justamente fazer a avaliação da qualidade da Equatorial na percepção do consumidor. Então, tem aqueles 5 parâmetros lá. Tá? Está longe para mim. A confiança, do lado eu coloquei a classificação que o consumidor do Pará fez, eu acho que é 51º, né? É aqui a qualidade, 53º, o valor arrecadado é o 41º, é isso? Valor percebido, desculpa. Ali a satisfação. Fidelidade. E por último? Satisfação. Então vejam bem. As indicações do consumidor paraense estão justamente bem distante da avaliação da própria ANEEL. Mas os indicadores da Equatorial são exatamente esses aí. Mas o consumidor paraense não está satisfeito, justamente por conta, entendo, do preço da energia. Senhor Carlinho, vou pedir que conclua, porque nós já extrapolamos o tempo em 5 minutos. Um minutinho, eu quero o mesmo tempo da professora, da doutora Camila, por favor. Bem aqui. Senhor Carlinho. Estamos agora no mesmo tempo que a apresentação... Me dê mais 5 minutos, por favor. 5 minutos. Não, tá. São 15 minutos, eu extrapolei em 5. Está certo. Peço 1 minuto para concluir, por gentileza. Olha aqui, a Equatorial, no ranking, é a 44ª. Isso aqui é também a percepção do consumidor. Eu vou correr. Tá? Isso aqui leva em função de tudo isso que eu falei, uma renda per capita, o Pará é o 20º. Eu vou correr agora, no IDH é o 24º, já mostrei isso anteriormente, tá certo? E bem aqui eu coloco isso aqui, como eu coloquei anteriormente, isso aqui é o nosso estado. O nosso estado é o primeiro colocado naqueles produtos lá, maior produtor de mineral, na maior província mineral do planeta, tá? É o primeiro no açaí, castanha, aquelas coisas que estão ali, no rebanho bovino, é o segundo na pimenta do reino, no limão, é o terceiro no coco, cana-de-açúcar, rebanho bovino, é o quinto na laranja e no guaraná, e está no top 10 naqueles outros ali. Ok? Deixa eu correr que eu só tenho 1 minuto. Tá. O que me chama a atenção é justamente isso. Um estado tão rico,
um estado, nós temos 144 municípios, tá? E dentro de 144 municípios, 48 têm um médio IDH, 84 têm baixo IDH e 8, está entendendo? Baixíssimo IDH. Então, são 92 que estão lá no final da fila, tá ok? Só para concluir, isso aqui eu passo, isso aqui era apenas para dizer que hoje o Grupo Equatorial é o grupo que mais cresceu no país entre todos os grupos que aí estão. Isso é uma avaliação dos investidores do Brasil. Tá certo? Então, parabéns ao Grupo Equatorial e vamos ver se a gente chega numa tarifa justa, que é o que mais nós queremos. Obrigado a todos. Eu agradeço ao senhor Carlinho pela apresentação, pelas ponderações, representando o Conselho de Consumidores de Equatorial Pará. Feitas as apresentações iniciais, passamos a ouvir e registrar as sugestões e propostas dos expositores inscritos. Como primeiro convidado para fazer uso da palavra, convido o senhor Cláudio Conde, conselheiro do Conselho de Consumidores da Equatorial. Boa tarde. Fernando Mosla, em nome do qual eu cumprimento toda a equipe da ANEEL presente, Rafael Rolo, procurador do Estado, Mauro Chaves, Álvaro Bressan, da Equatorial, colegas nossos de muito longa data, Wilson Schubert, presidente do nosso conselho, professor Carlindo, que nos honrou com a sua apresentação, tá? Certo? Cássio, também vice-presidente do nosso conselho. Depois da brilhante apresentação do professor Carlindo, tem algumas coisinhas só que eu gostaria de complementar dessa análise. Eu tenho experiência de ter trabalhado em duas agências reguladoras, e uma delas ainda tenho até um vínculo, que há mais de 10 anos eu não vou lá. Mas eu fui presidente também de duas empresas de setores regulados, então eu posso falar dos dois lados do balcão. E quando a gente olha o reajuste proposto de 16,85%, que a Camila mostrou, inclusive com 16,25% de componentes financeiros, seja passado, seja presente, como ex-gestor de empresas, a gente vai atrás de números, né? Números empresariais. Então, e como eu sou assinante do Guia Invest da XP, a gente recebe aqui algumas informações do Equatorial. Por sinal, eu queria registrar também o meu elogio à empresa Equatorial, ao Grupo Equatorial Pará, que fez um trabalho excelente nos últimos anos. Nós chegamos a ter um DEC antes dele de 101, passou de 30 nos anos 90 para 101 em 2010, por aí mais ou menos, e hoje está com níveis bastante satisfatórios de qualidade, certo? E é uma empresa também que é reconhecida no setor como um bom investimento também por fatores empresariais de gestão de custos. Mas, independente disso, a questão está na regulação. Por que está na regulação? Quando você analisa os números da Equatorial, que são públicos, que estão em qualquer um desses sites financeiros que eu citei, da qual eu sou assinante, ela tem lucros crescentes nos últimos 13 trimestres. Isso remete ao quarto trimestre de 2019. Não que para trás tenha tido prejuízo, não, tinha lucro. Mas teve um pequeno decréscimo, a partir daí são lucros crescentes. Isso eu estou falando do lucro líquido por ação, do histórico de lucros dos últimos 12 meses, Equatorial Pará apenas, tá? Só Equatorial Pará. A minha análise se restringe à concessão. E o retorno, o over equity, o ROI, tá? Ele é bastante superior, inclusive, a várias empresas que estão submetidas ao mercado concorrencial, ao mercado concorrente, muito superiores a de qualquer outra concessão. Tá? Eu entendo quando a Camila expôs, que ela disse o seguinte: a nossa concessão é mais complexa, sim, né? Ela tem um mercado muito mais rarefeito, tem algumas dificuldades também, é um mercado pobre, nós temos aqui um IDH baixo, e o produto, o PIB per capita é pouco acima de 50% do PIB per capita Brasil. E com a regulação da ANEEL, isso só vai piorar. Por quê? Porque quando você coloca essa situação de uma empresa que está precisando de 16% de reajuste, todo ele de componente financeiro, você espera que ela esteja numa situação econômico-financeira pior. Isso nos remete a uma questão de que a metodologia de precificação
método de regulação tarifária da ANEEL, ela precisa de revisão, porque ela errou na mão. Ela leva em consideração, em excesso, o lado do... Talvez ela precise... Talvez não, certamente. Tá? Ela precisa de uma revisão, tá? Para manter essas premissas que são válidas, que são corretas, de uma complexidade maior, mas não na mão que foi que aconteceu. Quando você olha aquele gráfico que o Carlindo mostrou, tá? Ele mostrou um comparativo do Paraná com o Pará. Nesse gráfico, o mesmo gráfico que está aí, em 2015, a diferença era de menos de 10% entre a tarifa do Pará e do Paraná. E permaneceu em torno de 20% a 30% até 2019, por aí. A partir daí, ela disparou. Certo? E nesses anos todos, tirando os dois primeiros anos, onde a Equatorial partiu de uma recuperação judicial, que estava ainda quando era do Grupo Rede, 2012, 2013, a partir daí os lucros foram sempre crescentes e já eram lucros nessa época. Então, quando a diferença era de menos de 10%, tanto a Copel como a Equatorial já dispunham de lucros razoáveis. E ela investiu, continuou investindo, continuou melhorando a qualidade, e hoje a diferença vai para 81%. Bom, quando ela vai para 81%, você vai aumentar sobremaneira os resultados da empresa em percentual, mas vai diminuir a receita, certamente. Receita de energia, que eu digo, vendida. Por quê? Porque vai aumentar muito mais as perdas. Você vai ter a tarifa mais cara do Brasil, que hoje é a quarta, é só esperar o tempo para ser a próxima, a mais alta. Ela passa a ser a mais cara do Brasil, você vai ter um aumento de perdas, porque aumenta a inadimplência, uma dificuldade da empresa de arrecadar, de arrecadatório dessa energia gerada, você vai ter um aumento do índice de complexidade social, certamente em função disso, e em função disso ela vai ter um reajuste muito maior daqui a uns anos. E, como diz o professor Carlindo, a boca do jacaré aumenta cada vez mais, e dentro do mesmo país vocês estão dentro dessa medida regulatória, imagina. O Pará, o Carlindo apresentou ali o último quadro, como um quadro que o Pará se apresenta em primeiro lugar como produção de vários minérios. Também no agronegócio está subindo bastante. Mas a gente sofre por um problema de industrialização tardia. O Pará ele não consegue atrair investimentos se não tiver uma política de incentivos muito razoável. E com 80% acima dos estados mais ricos, a gente não vai atrair mais nada, esqueça. Tá? Então, não existe a menor possibilidade. Alguém pode falar, e realmente pode falar, então isso não é problema nosso, a nossa metodologia está verificando somente o equilíbrio dos agentes. Tá? Essa é a base da regulação, inclusive da regulação econômica. Mas, está muito claro aqui que esse equilíbrio sofreu um erro de mão, um excesso para um determinado ponto. E é muito claro que isso ocorreu após a adoção do índice de complexidade socioeconômica. Tá? Parece o Pará, em primeiríssimo lugar, 30% acima, pela última apresentação que tem da ANEEL, do índice da Light, e mais de 30% acima do Amazonas, né, e 40% acima do Maranhão. Cara, eu fico imaginando assim, porque eu conheço quase todos os estados do Brasil, só não conheço Roraima, Rondônia e Acre, o Amapá eu conheço, que é aqui do ladinho. O quão complexa é essa situação, né, que faz com que, como o Carlindo colocou, 87% das perdas não técnicas estejam sendo pagas na tarifa do consumidor e 13% pela concessionária. E, Carlindo, eu fiz uma projeção, mantido esse reajuste, né, do jeito que está, e a proporção de perdas aceitáveis que a ANEEL está colocando, provavelmente em função também desse índice de complexidade, vai superar 90% nos próximos 4 anos. Tá? Então, o sinal econômico de investimento, eu, como disse, já estive do lado de diretor de empresas reguladas, não do setor elétrico, mas, do outro lado, eu não investiria fortemente, porque eu já tenho garantido a minha receita. Tem que fazer uma análise também de resultado econômico quando eu estou como diretor da empresa, certo? Vou investir na redução de DECFEC, na obras e tal, assim, em vários setores, mas para que tanto investimento com tão baixo retorno? Isso aí, então, nos dá uma medida de sugestão. Primeiro seria, já que vocês falaram em sugestões, né, que essa reposição desses 16% seja dividida ao longo dos 4 anos, já que a fez no passado, 10 anos por um ano, por que não pegar esses 16 em 4?
E certamente, a médio prazo, que não vai ser para agora, para essa revisão tarifária, a gente sabe que isso tem uma lógica diferente, mas rever a metodologia de regulação tarifária que a ANEEL adota. Tá? Desculpa se eu fui um pouco duro em algumas palavras, tá? Mas é o que a percepção me dá, a minha experiência me dá nesse processo, e eu, como representante do grupo industrial no Conselho de Consumidores, não posso me furtar de falar. Tá bom? Muito obrigado. Eu agradeço ao senhor Cláudio pela contribuição e fique tranquilo que não entendi de modo nenhum qualquer aspereza nas palavras. Fique tranquilo. E aproveitando até, em termos assim de dar um retorno imediato, essa possibilidade de postergar o incremento do que vai ser o valor tarifário, em algumas ocasiões ele pode efetivamente ocasionar o que nós estamos vendo agora, porque nós temos 10% de reversão de financeiros, sendo que desses 10%, 7% refere-se ao aumento no reajuste do ano anterior que não entrou. Então, tem também que entender de que maneira que efetivamente empurrar o impacto tarifário talvez seja a melhor solução. Mas, de todo modo, estamos em fase de contribuição de consulta pública e a sua contribuição vai ser devidamente analisada. Aproveito para convidar, para ter uso da palavra, o senhor Nonato Bolf, assessor do senador Zequinha Marinho. Boa tarde a todos. Boa tarde à mesa. Nonato Butti, assessor do senador Zequinha Marinho, hoje presidente do Podemos no estado do Pará. Recentemente, o nosso senador saiu do PL e assumiu a cadeira do Podemos no nosso estado. Infelizmente, não pôde estar presente, mas de forma alguma poderia deixar, né, de ser representado aqui e colocar a opinião dele em relação à questão do aumento desta tarifa de energia, né, ao consumidor. Bem, prestando atenção em tudo o que foi falado na mesa, professor, a gente resume no seguinte: Pará, pobre estado rico. Rico, como já foi falado, em minérios, rico em biodiversidade, rico em água, rico em energia. O professor bem colocou ali uma tabela representada por importantes números, onde das hidrelétricas do Brasil, as duas maiores totalmente brasileiras, porque Itaipu é binacional, as duas maiores totalmente brasileiras estão no território paraense, Belo Monte e Tucuruí, uma na bacia Araguaia-Tocantins, outra na bacia Amazônica, mas ambas no estado do Pará, ambas na Amazônia. Estado tão rico que é exportador de energia. E, ao mesmo tempo, uma população extremamente pobre, como foi citado aí várias vezes, o IDH baixíssimo. Lembrando que o nosso IDH, ele envolve não só a questão da renda, mas envolve três fatores: saúde, educação e a renda. E como é que o consumidor, o qual aqui o senador está defendendo, como é que ele pode arcar com este aumento na tarifa? Aqui, nós mostramos a vocês a revistinha do Senado. Isso aqui é própria do senador. Isto aqui é uma publicação do mês de março, salvo algum engano. E nesta publicação, ele já mostra aqui que ele, enquanto senador da República, está lutando para vedar esse aumento para que ele seja repassado na íntegra ao consumidor. Então, nós estamos tramitando nas nossas casas, já passou pelo Senado, o projeto de lei do senador 5.325/2019. E esse projeto de lei, ele tenta alterar a lei 9.427/1996. E esse novo projeto de lei do senador,
ele propõe justamente vedar a inclusão das perdas não técnicas de energia na tarifa do nosso consumidor, basicamente o consumidor mais pobre, que é aqui o que nós estamos defendendo. Nós vimos aqui o uso de muitos termos técnicos, certo? Mas a nossa população mais carente, justamente aquela com baixo IDH, ele não consegue entender esses termos técnicos todos. Então, cabe a nós, enquanto representante do povo, mostrar de uma forma mais clara, certo? Mais direta para eles, por que que eles são obrigados a pagar por essa perda não técnica de energia. Porque ele, o consumidor, que muito sacrifício, que com muito sacrifício paga a energia dele, tem que pagar pela energia que é furtada por terceiros. Como o professor bem falou, essa perda de energia não técnica não é só a energia que é furtada, o gato, é também por outros motivos. E o senador, ele justifica esse projeto de lei dele justamente falando o quê? Que isto é um problema de gestão, é a justificativa que o senador dá. É um problema de gestão comercial, eu digo até mais, de gestão tecnológica. Então, cabe à concessionária, à Equatorial, procurar mecanismos mais eficazes para combater essa perda não técnica de energia, esse furto, certo? Porque, veja bem, logo quando a Equatorial chega, o que que ela faz? Ela tira o nosso chamado registro de dentro das residências, coloca na rua, né, a 3 metros e meio no poste, que dificulta até mesmo a leitura pelos funcionários, né, da concessionária, de saber exatamente quanto é que nós temos que pagar. Mas, se com tudo isso, que, com toda essa evolução tecnológica, o furto ainda é muito grande, então existe uma falha, ao ver do senador, nessa gestão comercial e tecnológica. Então, nós estamos aqui colocando o gabinete do senador à disposição. Ali, nós temos aqui o doutor Sérgio. Cadê o doutor Sérgio? Ele está presente. Ali está na pontinha, né, nosso assessor de imprensa, certo? Qualquer coisa, o nosso escritório está à disposição para que a gente possa debater melhor, discutir melhor sobre o projeto de lei que hoje está tramitando já na Câmara Federal. Já passou pelo Senado e, salvo algum engano, já está na Comissão de Defesa do Consumidor, não é isso? Justamente solicitando a alteração dessa lei 9.427 de 96, que pede para vetar a inclusão desse aumento nas tarifas de energia do nosso consumidor de baixa renda. A garganta aqui já foi para o farelo. Muito obrigado a todos. Agradeço a participação do senhor Nonato Bolt e convido para fazer uso da palavra o senhor Sebastião Santos, diretor do CONAN, Confederação Nacional dos Moradores. Eu gostaria de saudar aqui o Conselho de Consumidores da Equatorial, em primeiro lugar, saudar os representantes da mesa e saudar a Equatorial. Eu acho que já foi muito bem colocado aqui pelo conjunto das pessoas que passaram aqui essa problemática do reajuste das nossas contas de energia elétrica, né, que são as tarifas. Mas eu fiquei, assim, meio preocupado com uma questão. Afinal, para que serve a Equatorial no Pará? Que ela está servindo? Eu acho que ela serve a si própria. Não serve para trabalhar o desenvolvimento do Estado do Pará. Não está a serviço disso. Porque eu acredito que, sem energia elétrica, nós não conseguiremos desenvolver o Estado. Já foi colocado aqui que nós temos um baixo IDH. Como é que você consegue sair desse baixo IDH da população? Gerando desenvolvimento na nossa região. E olha, Equatorial, companheiros que vieram lá de Brasília, aqui é a Amazônia.
Não vai mudar essa questão do espaço geográfico de moradia das pessoas. A grande maioria da população não pode utilizar integralmente seus espaços para desenvolver as suas áreas. Ela só pode utilizar 20% da área ocupada no interior. 80% é reserva florestal. É reserva. Você não vai poder pensar que você vai poder estabelecer locais, fazer 100 quilômetros de estrada e lá entrar um monte de gente para consumir energia. Não tem, porque aqui é a Amazônia, aqui é floresta, aqui tem mato, aqui tem rio, aqui tem um monte de situações que impedem. Isso não vai mudar objetivamente. Isso não vai mudar. A geografia que nós temos, é a geografia. Nós não vamos poder ser um Estado igual ao Rio Grande do Sul, igual ao Sul, nós não vamos poder nunca ser esse Estado. Nós não vamos poder, nós estamos guindados a ser um Estado que é grande produtor de riquezas, que precisa, como chama aí, horizontalizar a produção, mas nós não podemos explorar, botar um monte de gente para morar dentro da floresta, gente. Nós não podemos fazer isso. Então, eu acho que tinha que ser levado em consideração as condições geográficas do Estado, não para aumentar a energia, para diminuir. A grande produção de energia tem que ser levada em consideração. Ora, a gente produz grande energia para quê? É para vender por preço barato, como foi colocado aqui pelo Conselho de Consumidores da Equatorial, vender por R$ 200? É para isso que a gente produz energia? Ora, a energia é para desenvolver o Estado, para abrir espaço para que outras empresas venham fazer, gerar emprego, renda, desenvolver o Estado, mas levando em consideração esse desenvolvimento que a gente precisa para a nossa região, um desenvolvimento sustentável, não é um desenvolvimento para acabar com a floresta, porque se você achar que vai ter uma grande população morando na nossa região, é impossível. Eu já disse que eu sou contra este tipo de aumento, eu sou contra. Eu acho que o aumento tem que ser de acordo com aqueles que mais consomem energia aqui, que é o residencial, de acordo com o salário mínimo, de acordo com o aumento do salário. Não pode ultrapassar disso. Ora, se você tem uma perda salarial X, como é que você vai jogar na energia elétrica 16%? Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Nós não estamos numa região do sul do país. Nós não estamos. Aliás, até os recursos financeiros que são destinados para cá são muito poucos. Nós nunca obtivemos concretamente, grandes recursos financeiros para desenvolver o nosso Estado. Eu fico muito agradecido e quero dizer a vocês que o trabalho de vocês é maravilhoso, mas ele pode ser legal, pode ser tudo, mas ele não é justo, ele é injusto, porque não apresenta, não representa nada para o desenvolvimento do nosso Estado. Ao contrário, vai colocar um monte de empresas para fora do nosso Estado. Obrigado. Eu agradeço ao senhor Sebastião Santos e convido para fazer uso da palavra o senhor Wilson João Schuber, presidente do Conselho de Consumidores da Equatorial. Boa tarde a todos. Eu quero cumprimentar os integrantes da mesa e agradecer a presença dos senhores e senhora e demais técnicos da ANEEL aqui. Nós ouvimos com muita atenção os oradores que nos antecederam. Eu me permito pontuar algumas questões levantadas pelo nosso consultor, professor Carlindo, profundo conhecedor do setor de energia elétrica e que, nas nossas reuniões, tem nos facilitado
a melhorar o entendimento das parcelas que compõem uma conta de energia elétrica, resolvendo e explicando com muita paciência e pedagogicamente essas questões. Eu vou puxar rapidamente uma constatação que foi levantada aqui e que ficou me incomodando a ponto de eu cutucar o Mauro, que estava do meu lado, nosso diretor. Digo, Mauro, mas eu não estou entendendo direito essa questão dessa diferença que ficou para trás de faturamento de 10% mais 5%, mais que dá lá os 25%, que vai ser reposto, transfere e tal. Aí eu perguntei, isso foi no período 2019 a 21, 22. Então, essa perda foi em relação à energia injetada no sistema. Então, vamos supor que foi 100 mil quilowatts. Então, nós estamos tratando de uma diferença de faturamento, uma diferença a faturar sobre 100 mil quilowatts. Só que, acrescentado à conta, ad eterno, quanto isso vai gerar? Mas ele tentou me explicar que não é esse o entendimento. Mas eu estou levantando como leigo no assunto, porque se eu deixei de faturar em razão de 100 mil quilowatts, eu não vou ficar pagando eternamente como fosse um consignado aí de que eu pego 1.000 e vou pagar 20 mil em 80 e tantos meses ou 120 meses, ad eterno. Essa é uma colocação. A outra colocação que veio foi, me parece, do professor Conde, quando ele expôs ali aquela perda dos 13%, e que me foi dito que é basicamente o setor público. E aí eu pergunto para o Rafael, olha, Rafael, você já vai levar uma missão daqui. A PGE vai ter que verificar quem do setor público está com essa inadimplência que está sendo dividida pelos consumidores. E sabe quem é? Basicamente municípios e órgãos públicos mesmo, por alguma razão no interior ou em qualquer lugar, não vem pagando. E daí nós vamos pagar novamente uma coisa que nós já somos tributados, já pagamos pela contribuição do ICMS. Então, fantástica essa contribuição e mais ainda, mais interessante ainda, a presença do Rafael para ouvir de viva voz e a gente sabe onde vai bater a porta que vai bater ali na Batista Campos. Ainda está lá, né? Vamos bater lá, pode ter certeza. Então, vocês veem que a audiência pública, mas a audiência pública falando com alguém para mim. Não. Se recolhe muita coisa aqui. Agora, eu vi com muita atenção e fiquei bastante alegre pela contribuição do senador Zequinha Marinho. Mas acho que eu não entendi bem, prezado Gobi. Ué, parece que ele, bem nesse momento ele saiu. Então, vou voltar, esperar ele voltar, se der tempo eu falo. Mas o que acontece? Se, e me ajuda os senhores, alguém pode responder, o projeto de lei, ora em tramitação, ele visa retirar as perdas, 86% das perdas não técnicas, independente do que sejam, mas só dos consumidores de baixa renda? É assim que está? É assim o entendimento? Será que é esse o entendimento? Do projeto de lei do senador, só da baixa renda. Daí esses 86 vai ser jogado no consumidor normal? Ficou aqui um nó górdio, eu acho. Ficou um nó meio estranho. Então, eu acho que é uma questão que tem que ser debatida com o próprio senador, mas é importante a presença do Senado, do legislador, na discussão e na preocupação com a tarifa energética. Agora, também eu entendo, eu vou passar um minutinho aqui, mas eu prometo que uso um minuto de relógio pequeno. Também eu entendo que a Equatorial, enquanto distribuidora de energia, que é o ramo dessa empresa, que é a razão
que é a razão da existência da empresa de distribuição de energia elétrica. Ela não é uma fundação de caridade. Então, ela tem que trabalhar para ter a remuneração do capital investido. E isso, logicamente, há um espaço de tempo em que esse capital investido vai ser remunerado e vai ser voltado aos cofres dos seus investidores. Então, ela deve e faz as ações com muita prudência, como foi dito aqui, muita prudência, mas também com eficiência, buscando o quê? A redução de custos e a melhoria do seu trabalho. Porque o esforço que envolve uma empresa dessa natureza são centenas de prestadores de serviço dos mais variados ramos. E há que se compatibilizar tudo, equalizar, para que as coisas andem corretamente. Agora, se ela presta um serviço ao Pará, presta. Só que o Pará é diferente, pelas suas condições geográficas, como foi dito aqui, dos demais estados. Nós temos aqui que prever a preservação ambiental. Quando desmata aqui, houve um celeuma aqui, porque desmatou. Ah, o município de Itaituba foi o que mais desmatou no Brasil. Aí vamos verificar quanto foi. 20 mil hectares. Sabe quanto isso representa no município? 0,001% do município. 20 mil hectares. Nós temos fazendas no Mato Grosso que têm o triplo desse tamanho e são altamente produtivas. Muito bem. Então, agora houve, de fato, uma redução do desmatamento, uma redução real do desmatamento, e foi apontada pelo próprio INPE. E o próprio presidente da República mencionou isso. Por quê? Porque há um empenho pessoal do próprio governador Helder nessa redução de desmatamento. Por quê? Em razão da conjuntura mundial. Nós estamos prestes a ser penalizados com a produção de carne, com a produção de grãos, enfim, com as produções, com a produção das commodities. Ainda só falta penalizar com o selo de origem, ou rastreabilidade, a produção mineral. Mas já estão tentando fazer isso também com o ouro, dizendo que é possível. Então, dentro dessa ótica, eu vejo o seguinte: as contribuições aqui dadas são de muita valia. Eu encareço aos senhores a análise detida de cada um e nós ficamos à disposição para o que se fizer necessário. Desculpe extrapolar o tempo aí, mas eu aprendi com os que me antecederam. Muito obrigado. Obrigado, senhor Wilson, pelas contribuições. Convido também para fazer uso da palavra nesse momento o senhor Miguel Dantas, coordenador nacional do Movimento dos Atingidos por Barragem. Peraí, deixa eu me ajeitar para ficar bonito na foto, tá? Pronto. Agora sim. Então, gente, boa tarde a todos e todas. Cumprimento a mesa, cumprimento a todos aqui. Eu gostaria de iniciar, né, já primeiro parabenizando o que foi exposto e jamais questionaria e duvidaria da competência de todos e todas que falaram, que me antecederam. Mas eu questiono um seguinte fato, é o seguinte: a gente está falando sobre o consumo de energia, a gente está falando sobre, em outras palavras, sobre a mercantilização de um produto natural, de um recurso natural, que é a água. A água que é um direito de todos e de todas. Quando a gente fala sobre essa tarifa, sobre aumento de tarifa, a gente está falando não somente do que vai atender e nem pode falar apenas preso numa lógica empresarial. E que, basicamente, é o que eu estou escutando e aprendendo muito com vocês, obviamente, tá? Aprendendo bastante. Entretanto, essa lógica, ela não contempla a maior parte da sociedade. Quando se fala sobre desenvolvimento, sobre um preço justo, a gente tem que questionar sobre, da seguinte forma: desenvolvimento para quê e para quem? Quem é que vai tá realmente tendo o bônus desse desenvolvimento?
E para quem fica o ônus desse desenvolvimento? Porque falar sobre reajuste, qual seria o reajuste justo? Na verdade, era não ter reajuste. Isso seria o justo. Porque quando, como me esqueci agora o nome de quem me antecedeu e colocou muito bem colocado, né, comparando o PIB e o IDH do nosso Estado, a gente vê que o IDH é baixíssimo, o PIB é alto, o PIB é bom, o PIB é bonito. Mas e aí? O que isso representa para a sociedade? O que isso representa para a população? O que isso representa para aquelas pessoas que estão, sabe, à margem de todo esse debate, de toda essa lógica empresarial? O que esse PIB representa para a gente? A gente vê grandes projetos, a gente presenciou isso em Tucuruí, a gente presenciou isso lá no Xingu, com as hidrelétricas. Muita gente, sabe, perdendo suas casas, muita gente, sabe, perdendo sua história, perdendo sua identidade. E eu digo perdendo para não dizer, sabe, uma outra palavra, sendo bem eufêmico mesmo, usando bem o eufemismo que eu digo perdendo. Porque, na realidade, eles foram usurpados mesmo de toda a sua história, de toda a sua identidade. A troco de quê? O Pará é um dos maiores produtores de energia. Bacana, legal. Mas o que isso representa para aquele meu vizinho que tem que escolher entre ou paga uma tarifa de energia ou fica com fome? O que isso representa para ele? O que isso representa para aquelas donas de casa que já estão, sabe, há dias à luz de vela, ou às vezes não tem nem dinheiro para comprar vela, fica no escuro mesmo, queimando pau, fazendo lamparina, e isso em pleno século XXI. Isso numa, sabe, numa cidade, eu estou falando de Belém mesmo, não estou nem falando de lá do interior. E se a gente for lá para o interior, a situação ainda fica muito pior. Então, como a gente pode repassar, sabe, como a gente pode pensar uma taxação justa para essas pessoas? Como é que a gente pode falar de justiça se a gente não está, sabe, pensando no desenvolvimento para essas pessoas? A gente está pensando no desenvolvimento empresarial. O discurso aqui, basicamente, está rodeado disso. O quanto vai faturar, o quanto não faturou, o quanto vai ser repassado. Mas e para essas pessoas? O que desenvolvimento representa para essas pessoas? Eu acho que é isso que a gente tem que começar a pensar. Eu acho que a lei, ela é a lei, né? A gente tem que cumprir a lei. Mas, historicamente falando, se a gente for passar, e não só pela história do Brasil, mas se a gente passar pela história geral, né, a gente vai ver em países que a lei dizia uma coisa, mas que, mesmo sendo legal, mesmo sendo aprovado pela lei, foram cometidas atrocidades. Atrocidades que mancham a história da humanidade. Então, a gente tem que realmente pensar, olha, o que seria justo? Qual seria a tarifa justa? Uma tarifa diferenciada? Sim, uma tarifa diferenciada. Taxar quem consome mais? Ok, taxar quem consome mais. Mas também é necessário a gente pensar nessas pessoas que nem consomem energia. O que fazer com elas? Obrigado. Agradeço ao senhor Miguel Dantas pela participação e pela contribuição. Convido o senhor Nil Nascimento, do Movimento Unificado Popular de Belém, que é o presidente. Boa tarde, gente. Boa tarde, amigos. Saudação à mesa, aos amigos que estão aqui, a representação civil, sociedade que está aqui presente. Eu me chamo Nil Nascimento, faço parte do Movimento Unificado Popular de Belém. Eu quero deixar registrado mais uma vez que essa audiência pública não deveria haver. Mais uma vez, a mobilização foi muito pequena. Eu subi hoje, por volta de meio-dia, no jornal. Eu acho que o senhor tem que rever novamente isso aí.
porque falar de mais de 2 milhões de consumidores, que aqui não tem nem 30 pessoas, é muito difícil. Mas isso fica só meu repúdio dentro da reclamação. Eu não estou vendo vereadores, eu não estou vendo deputado, eu não estou vendo secretários, eu não estou vendo prefeito da cidade, eu não estou vendo movimentos sindicais, eu não estou vendo a sociedade em si, o comércio aqui presente, que vão ter um impacto muito grande no reajuste de 18,32%. Em relação a isso, eu quero deixar uma coisa bem dito em relação ao que eu queria muito que a ANEEL me dissesse, e quero que fique registrado. A portabilidade já era para estar vigorando aqui no estado do Pará. Já era para ter comunicado aos consumidores fazer essa portabilidade. Isso ainda não foi dito. Fica registrado também a lei do ano passado, de 2022, a restituição do imposto. Ainda não foi comunicado, a ANEEL não comunicou de que maneira vai ser paga essa restituição. E também fica registrado para os amigos esse reajuste de 18,32% que está sendo colocado. Nós vamos ter um impacto muito grande aqui no estado do Pará. Primeiro, a concessionária equatorial conseguiu um empréstimo de 10 bilhões de reais junto ao ANEEL. E, se eu não estiver enganado, começa agora a vigorar essas parcelas em que o povo do Pará vai ter que pagar. Então, além desse reajuste, nós temos este empréstimo que o consumidor do estado vai ter que pagar. Em relação a este reajuste, o IPCA está dando baixíssimo. Nós tivemos um reajuste de 16% ano passado, em agosto, e não houve uma audiência pública para informar isso. É o que está acontecendo nesse exato momento. Nós estamos passando pela mesma dificuldade do ano passado. Há 4 anos atrás, nós tivemos aqui, o presidente era o Rodrigo Limpe, foi discutido também, quero que registre isso, que as nossas ilhas, aqui em frente de Belém, não têm energia. Ainda não conseguimos avançar. E foi dito pela Equatorial que os estudos das secretarias, naquele momento, ainda não tinham sido concluídos. Isso já se passa 8 anos. Aí eu pergunto à ANEEL, é justo esse reajuste de 18,32% com um consumidor que nós temos aqui, que recebe a menos que um salário mínimo, a maioria? Com esse reajuste, nós vamos chegar rapidamente, no mínimo, a mais de 250 mil desempregados. Hoje, nós estamos 220 mil desempregados no estado do Pará. Com esse reajuste, a inadimplência vai crescer, a Equatorial vai sentir novamente na pele o que ela sentiu anos atrás. O povo revoltado, trabalhadores sendo xingados e o gato voltando a reinar no estado do Pará. Então, eu gostaria muito que a ANEEL, mesmo, da maior maneira possível, que esta audiência aqui, ela não deveria ser feita neste momento. Porque tem muita coisa a se decidir, tem muita coisa a que falar. Nós estamos na frente de uma COP que está chegando aí e nós estamos vivendo um novo governo que ainda não disse para que veio. E o índice de desemprego está cada vez maior. E nós vamos pagar muito caro por isso. E 18,32% é inviável. Nós, do Movimento Unificado Popular de Belém, nós vamos adentrar na Justiça Federal contra esse reajuste. Porque, assim como nós fizemos lá atrás, em 2019, contra o serviço da Equatorial, em que a Justiça do Estado do Pará ainda não me disse se eu estou certo ou se eu estou errado, em que a população de Belém vai ter, possivelmente, vamos sair vencedor, uma indenização de 750 milhões para os consumidores de energia. Mas a Justiça ainda não me disse se eu estou errado ou se eu estou certo.
Então, eu gostaria muito que a ANEEL tivesse a compreensão de refazer esses estudos, porque é inviável. São Paulo, o reajuste vai ser menor, Minas Gerais vai ser menor. Por que não fazer igual? Porque o impacto é menor e, de acordo com o desenvolvimento que vai tendo aqui no estado do Pará, vai se adequando ao valor real. Sabemos que o estado é muito grande. Sabemos da nossa dificuldade. Mas 18,32% é inviável neste momento. Nós não temos condições de pagar. E, de qualquer maneira, a tarifa social. Mas a tarifa social ela só te dá 100 kW. O que é 100 kW no mês? É uma geladeira, praticamente 80 reais, 80 kW é uma geladeira. A pessoa vai ver no escuro? Esse 18,32% vai impactar a iluminação pública, vai impactar os impostos estaduais e federais. Então, um cara que paga R$300 vai chegar a 500. E se ele tiver desempregado, como pagar? Já temos problemas demais com a saúde. Já tem um imposto que vai ser colocado agora na saúde de 9,3% no plano de saúde. A rede pública vai inchar e nós vamos continuar pagando isso. Então, eu gostaria muito que a ANEEL refizesse esse aumento e a Equatorial volte a melhorar seus trabalhos. Os representantes que estão aqui à minha frente, eu gostaria muito de falar com vocês em relação às perdas de energia que estão acontecendo nas nossas ilhas. Aqui do outro lado, nós temos 34 ilhas aqui ao redor de Belém, e a energia não chega para todo mundo. Sem contar a falta de energia em alguns municípios que fica 3-4 dias sem energia por falta de manutenção nas torres. Que os 10 bilhões de reais que foi solicitado para melhorar a manutenção era para ser feito as manutenções adequadas. Que essas torres estão aí desde 2006. As manutenções estão sendo cada vez necessárias. Em Baião, as torres, tudo bem que vocês foram lá, depois da última vez que eu comentei, vocês foram lá e estão fazendo esse trabalho. Mas não cabe à sociedade civil fazer essa fiscalização. Cabe à ANEEL fazer essa fiscalização. Se o dinheiro do empréstimo está sendo bem implantado aqui, nas manutenções adequadas. Nós não temos escritório da ANEEL aqui. A Arcon nem está aqui. Eu acabei de falar com o representante da Arcon, ele disse, nós não fomos informados. O senhor Eurípides disse para mim, não sabia que está tendo essa audiência pública. Que esse documento que nós estamos adentrando na LEPA era justamente para fazer o convênio com vocês. Sabatinar o presidente, por que a importância de vocês aqui no nosso estado? Que vocês necessitam estar aqui para acompanhar, porque os gráficos que foram apresentados aí foi feito por eles. Coloque um gráfico aqui na ANEEL, sendo que a população responde. Vocês vão entender a dificuldade que o nosso povo está passando. Muito obrigado, senhores. Eu agradeço ao senhor Nil pela participação, pelas palavras. E antes de passar a palavra para o próximo inscrito, eu acredito que é oportuno fazer o esclarecimento em relação à questão da portabilidade e da devolução de crédito. A portabilidade que o senhor Nil se refere, penso eu, que é ainda objeto de um projeto de lei, número 414, que está na Câmara dos Deputados. A agência só tem condições de fazer toda e qualquer coisa por força de lei. Tão logo seja aprovado o projeto de lei, sancionado pelo Presidente da República e publicado no Diário Oficial, a agência efetivamente vai dar cumprimento à legislação e proporcionar que todo e qualquer consumidor de energia elétrica se valha da possibilidade da portabilidade. O outro ponto que foi dito é referente à questão da devolução dos créditos, que eu penso, apesar de não ter sido dito, que se refere aos créditos PIS/COFINS, por conta de uma decisão judicial do STF, que começou a ser devolvida na tarifa de energia. No caso da Equatorial, todo o valor que deveria ser devolvido já foi utilizado no reajuste de 2021 e no reajuste de 2022. Para agora, nós não temos nenhum tipo de crédito PIS/COFINS para poder fazer com que tenha uma redução do impacto tarifário nessa oportunidade. E também em relação à ampla publicidade
dessa audiência pública. Logo no início da audiência pública, eu fiz questão aqui de registrar de que maneira que foi dada ampla e devida publicidade em relação a essa reunião que nós estamos realizando nesse momento. Então, eu faço questão aqui de repetir aonde que foi dada a devida publicidade. Pelas rádios, Raulan e Liberal, pelos jornais, O Liberal e Diário do Pará. Também contamos com outdoors, localizados na Avenida João Paulo II, próximo ao Parque Estadual do Utinga, e na BR-316, ao lado do Hospital Rappi Vida e próximo ao Shopping Castanheira. Além disso, nas próprias dependências da Equatorial Pará, tinham cartazes afixados e também tinham carros de som nas principais vias de Belém. Além disso, como uma medida de cautela para dar ampla publicidade, nós fizemos, e aqui nós temos a lista de autoridades, aqui nós temos a lista de sindicatos, uma comunicação em 4 oportunidades, dia 7 de junho, 12 de junho, 14 de junho e 15 de junho, fazendo com que todos se sentissem convidados a participar desse momento, trazer suas contribuições, trazer sugestões, eventuais críticas, mas sinalizando que seriam bem-vindos para vir aqui nesse momento. Eu acredito que naquilo que cabia à agência, em termos de dar publicidade e de proporcionar a comunicação, nós conseguimos cumprir o nosso papel. E, infelizmente, o senhor Nil, ele não está satisfeito com a participação. Mas eu entendo que é frustrante, é a minha frustração também, não ter aqui um auditório cheio, mas naquilo que a agência poderia fazer, ela efetivamente fez. Dito isso, eu passo então a palavra ao senhor Marivaldo Nazareno Vieira da Silva, secretário regional norte da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Indústria. Boa tarde a todas e a todos. É uma honra estar aqui como representante dos trabalhadores e também comungar com a colocação do nobre companheiro que me antecedeu. Quero cumprimentar a mesa, mas Vossa Senhoria falou carro-som, mas eu não vim falar daqueles que realmente foram votados para me defender. Eu perguntaria se a Câmara Municipal, OAB, Direitos Humanos, senadores, deputado federal, deputado estadual, foram convidados para essa audiência, porque eles foram votados pelo povo do estado do Pará. Desculpa interromper, foram convidados, OAB, bancada estadual, bancada federal. Você não falou, não prestei atenção nesse pessoal. Foi. Mas mesmo assim, a gente vê aí 30 pessoas, quando nós temos 2 milhões e 900 pessoas que dependem disso. Eu acho que eu me alio ao companheiro que me antecedeu, é porque é uma situação muito, muito, muito preocupante. O aumento realmente não... Por exemplo, o primeiro passo que eu acho que foi feliz foi vocês trazerem para essa casa aqui, que é a casa dos industriários. E a gente não vê aqui, talvez nem algum empresário que me desculpe que tem aqui. Tem o doutor Gilberto que eu conheço, né? Quero parabenizá-lo. Mas então, essa casa aqui que discute os salários de muitas empresárias da indústria, de qual faço parte com muito orgulho que eu sou no setor mineral. Muito orgulho. E eu nunca vi aqui nas discussões de salários, nesses últimos 4 anos, de alguém que vai receber pelo menos 10% de aumento nas suas empresas. Como é que eu vou pagar 18% se eu não recebo 10%? Então eu reitero o meu pedido, que a gente abra uma discussão. Eu vi, eu estou na rua praticamente, não vi carro som, e nós temos o bairro do Guamá, bairros grandes, que esse pessoal que vão pagar essas contas. E pouca gente, porque, olha, amanhã vai ter debate sobre, depois da manhã vai ter debate aqui nessa casa sobre a questão do petróleo. Vi muita gente convidada, tenho certeza que vai dar muita gente, porque há interesse do pessoal. Então, eu queria deixar o meu apelo aqui a vocês todos, que a gente possa reconsiderar e levar essa mensagem para o povo, porque é uma situação preocupante. Já viemos de uma situação da Covid. Agora a gente vai enfrentar mais uma situação. A gente, nós não, eu sempre o pessoal comunga aqui. Nós não podemos aceitar morarmos num estado rico do povo pobre. Um estado que vive ancorado no setor mineral. Que o setor mineral eu acho que tem que revitalizar para melhorar os empregos. Então eu quero deixar aqui, não é protesto, é a minha solicitação e parabenizá-lo por estar no Pará. Seja bem-vindo e uma boa tarde. Agradeço, senhor Marivaldo, pelas palavras, pela contribuição e convido para fazer uso da palavra o presidente do Fórum de Energia, o senhor Vladimir Mendes Gomes.
Boa tarde a todos e todas. Senhor Fernando Mosna, né? A doutora Camila Bonfim, todos membros da ANEEL, senhores da Equatorial, do Conselho de Consumidores, doutor Mário Paiva, nosso grande advogado aqui da OAB e do Movimento Popular, nossos colegas de movimentos sociais e sindicatos, e a Equatorial. E o doutor, não posso esquecer, o doutor Cássio Bittar, esse grande defensor público, tem defendido os consumidores, e a gente fica muito honrado com a sua presença. A gente fica menos vulnerável quando o senhor está presente. A gente sente a ausência aqui do César Matar, que sempre está nessa luta com a gente também. E assim, a doutora Camila colocou uma questão muito interessante, que foi a questão de algo em torno de um percentual sobre a questão das perdas. Das perdas em relação à revisão tarifária. Eu acho que está se fazendo uma confusão muito grande. O que está se debatendo aqui é a revisão tarifária periódica, de quatro, segundo, salvo me engano, a última foi em 2019, antes da pandemia. E tem um reajuste tarifário que é anual, salvo me engano. Então, por conta dessa tentativa de fazer com que esse debate seja mais técnico, é que dificulta a participação popular. Eu acho que nós temos que dar uma conotação mais popular para esse debate. Discutir tarifa é discutir o progresso e desenvolvimento de um país, não é desenvolvimento de uma empresa. Equatorial está muito bem obrigado. E aí é competência da empresa, é competência, né, dos seus gestores, o seu crescimento. Mas, por outro lado, tem nós, os consumidores, que estamos pagando esse preço, e muito alto. Acho que a ANEEL tem que ter a capacidade de, daqui a 4 anos, na próxima revisão tarifária, discutir com a sociedade, com os consumidores, o mecanismo para baratear o preço da energia no estado maior produtor de energia do Brasil, que é o Pará. Eu acho que nós temos que ter essa capacidade. Eu acho que, da forma como foi apresentada, de forma técnica, de uma forma com planilhas, de uma forma teórica muito bem apresentada, a partir dessa pedagogia, dessa metodologia que é implementada pelos senhores, né, os técnicos da ANEEL, que talvez contemple a necessidade, o equilíbrio econômico-financeiro da empresa com o sistema, mas acaba tendo que ouvir esse discurso aqui, né, de que vai causar um dano para o bolso do cidadão. Né? É justo o reajuste tarifário? É justo. Mas em que patamar? Eu não sei discutir qual patamar. De repente, eu posso falar que é 4% a empresa dizer que não tem condições de fazer o operacional com esses 4%. E vocês me dizem que o estudo de vocês determina um aumento de 18,32%. Entendeu? Aí como é que eu vou discutir justiça se eu não tenho condições de debater esses dados técnicos que têm domínio a partir da expertise e da capacidade de vocês de fazer essa catalogação? Nós não temos. Aí sim, eu acho que nós temos aí uma responsabilidade muito grande, muito bem colocada pelo Nil, do Movimento Popular, de trazer para cá um escritório da ANEEL que ela possa ouvir permanentemente. Nós estamos na Amazônia, vocês tá se dando tanta importância para a Amazônia, mas a ANEEL parece que ainda não foi conquistada para essa luta do desenvolvimento e crescimento da Amazônia, né, que em relação à COP25, seria importante ter uma representação da ANEEL aqui no Estado. Eu acho que deve-se buscar uma solução técnica e uma questão jurídica para que se tenha uma representação da ANEEL aqui no Estado em relação à COP25. Eu acho que seria um argumento plausível. Eu acho que a presidência, a superintendência geral da ANEEL seria sensível a isto. E voltando ao debate sobre essa questão da Equatorial. A Equatorial teve a competência de crescer, teve a competência de hoje ser uma das empresas mais sólidas e fortes do Brasil no setor energético, é competência dela. Ela teve a capacidade de comprar uma empresa de R$1 em dezembro de 2012, né, e transformar numa empresa que, ano passado, quarto trimestre do ano passado, teve um faturamento de 659 milhões de reais, e distribuiu entre seus acionistas. Né? Mas lembre-se, quem paga essa conta é os que não vieram.
E quem são os que não vieram? Os consumidores, os 3 milhões de consumidores que representam a sociedade, que paga a sua conta religiosamente, apesar de ainda existir um preconceito por parte da empresa, aí vai uma crítica construtiva, de chamar o paraense de gaiteiro. Acho que tem que mudar essa história, acho que a empresa deve respeitar o consumidor paraense. Se tem pessoas que são, cometem o gato, são a minoria, residual, né, em relação. E se tiver uma coisa expressiva que cabe onerando a nossa conta, vamos trabalhar junto, sociedade civil e a empresa, para a gente combater estas fraudes. Aí seria interessante, né? E sinto a ausência aqui do Estado do Pará, do governo do Estado do Pará, né, das suas representações, mas eu sei porque ele não está presente. Aí não é uma crítica política. Não aceite isso com a crítica política. Os representantes do Estado estão aqui, não levem para o governador Helder como se fosse uma crítica. Mas a ausência do Estado aqui nesse debate reflete que ele está muito bem obrigado, porque vai engordar a sua arrecadação de ICMS, que é uma, pesa no valor da tarifa em mais de 24%, e ninguém pode gritar, a empresa não pode gritar, porque ela é prestadora de serviço, ela presta serviço público, mas eu posso gritar, como cidadão, como pagador de conta de energia e pagador de impostos. O governo está ausente aqui por causa do ICMS, né? Porque uns ganham com o aumento da tarifa, outros perdem. O governo do Estado e a concessionária ganham, e o consumidor perde, porque vai ficar com o seu orçamento desequilibrado, porque, apesar de ser justa a revisão tarifária da empresa, né, por conta da sua gestão operacional, mas para nós, trabalhadores e consumidores, sempre é injusto, porque não, a inflação não acompanha os números apresentados aqui pela ANEEL, os números apresentados pela empresa, né? Sempre são números que não batem com a nossa realidade quanto consumidor. Por exemplo, a própria perspectiva de vocês em relação ao aumento de tarifários, reajuste tarifário, não revisão tarifária, é de 6,56%, salvo me engano. E está se propondo aqui o aumento da revisão tarifária de 18,62%. Eu não sei quais foram os índices anteriores, mas eu acho que o que gerou o aumento do salário mínimo foi muito aquém desse valor que está sendo proposto pela ANEEL. Agora, tenha certeza que duas coisas nós não abrimos mão. É de defender a marca CELPA, né? E aí hoje está na mão da Equatorial, porque a marca CELPA simboliza a energia do povo paraense, e também de ANEEL vestir a camisa da Amazônia, vestir a camisa da COP25 e trazer a representação da ANEEL aqui para o Estado, e a gente poder estar construindo junto uma nova metodologia, uma metodologia que contemple a realidade amazônica de um Estado maior produtor de energia, e se a gente possa sentir nas nossas contas a diminuição desse valor e a empresa possa trabalhar. Muito obrigado. Agradeço ao Vladimir. Encerradas as exposições, reitero que as apresentações e os documentos apresentados nesta audiência pública, bem como as contribuições enviadas à ANEEL até o dia 23 de junho de 2023, seja por meio eletrônico ou por correio, serão analisadas pela agência antes da tomada de decisão sobre as tarifas serem efetivamente aplicadas. Como foi apresentado, mantidos inalterados os dados considerados até o momento da realização desta audiência pública, a revisão tarifária da Equatorial Pará conduzirá a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores da ordem de 16,85%, sendo 10,63% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 18,55% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. É importante ressaltar que os índices em consulta são preliminares, os valores definitivos serão aprovados após a análise das contribuições recebidas e entram em vigor em 7 de agosto de 2023. Relembro que esta audiência pública está vinculada à consulta pública número 14 de 2023 e o prazo para a contribuição segue até o dia 23 de junho de 2023. Por fim, quero ressaltar que ainda há outro momento para a participação popular no processo de revisão tarifária periódica da Equatorial Pará Distribuidora de Energia, S.A., que é justamente a reunião pública ordinária da diretoria colegiada da ANEEL, a ser pautada e informada no site da agência, que debaterá a publicação da resolução homologatória dos resultados do processo aqui tratado. Mais informações estão disponíveis no site www.gov.br/ANEEL, na área Participação Social. Agradecemos a participação de todos e declaro encerrada esta reunião presencial. Boa tarde a todos.